Nesse vídeo eu vou te mostrar como que você limpa o armazenamento interno de forma muito simples, fácil e rápida para você aí no teu celular. Primeiro você vai vir nas configurações, vai tocar aqui na opção de armazenamento. Olha só, toquei errado. Armazenamento. Você verifica que olha só, 32% de armazenamento usado, né? Então para você limpar aí de forma mais fácil, né, o seu armazenamento, você vai tocar aqui, olha só, outros apps. Toca aí nessa opção. E você vai verificar quais aplicativos estão consumindo mais armazenamento interno. E vocês podem perceber aqui que, olha só, o TikTok, no meu caso, está em primeiro lugar, consumindo mais de 1 GB. E como que eu limpo? Bem fácil, você vai lá no teu aplicativo do TikTok, clica nele, segura dessa forma aqui, olha só. Segurou. E aqui vai aparecer essa opção de informações. Toca nele. Vai aparecer aqui armazenamento e cache. E você vai limpar aqui, olha só. Limpou e pronto, viu? E assim você vai fazer em todos os aplicativos que estão consumindo mais armazenamento interno do teu smartphone. Bora voltar lá na configuração de armazenamento? Olha só, liberou aqui mais 1%. E assim que você limpa de forma mais fácil a tua memória interna e tem mais espaço para você baixar aplicativo, gravar vídeo, tirar fotos e assim sucessivamente. Se você gostou, dê um joinha, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, valeu e até a próxima.